Boas pessoal, estou aqui para mais um vídeo, desta vez estou novamente no Wespacraft, o server onde vocês gostam que eu jogue e que eu também gosto de jogar. Quer dizer, quando digo que gostam que jogo, não quer dizer que todos gostem, mas acho que grande parte gosta. Não sei. Pronto, o Tech vai às vezes chegar a ser um bocado estúpido, por isso se ele tiver alguma falha durante o vídeo, não consegui mexer. Então já sabem o que aconteceu. Pronto, como agora. E agora? Isto pode ser um pouco irritante, mas para quem já está habituado como eu. Ah, também já fiz a greve, como vocês já podem ver. Eu tenho a greve, finalmente, já tenho toda a Quantum. Uma alteração que eu fiz no server foi alterar o MassFab para o MatterFab, porque o MassFab é demasiado OP. Também comecei a fazer Chrome, alguns pedaços, e fiz também um Ultimate Hybrid. Adicionei aqui o terceiro Electrolyzer para destruir o Pyrite, que estou a ganhar, porque já vos vou mostrar como é que eu estou a obter. Checa abaixo. Aqui nestes dois centrifugos estão a fazer estas coisas todas que eu vou precisar, porque pronto, basicamente é isso. Eu tenho estado a fazer Chrome aqui, como vocês podem ver. Tenho estado a fazer, preciso bastante Chrome para construções futuras. E pronto, também coloquei uma nova query, se não estou em erro, não, não estou. Por aqui alguns, aqui por baixo. Eu ainda não vi uma maneira fácil para entrar para aqui para dentro, porque sei que isto tem alguns buracos. Aqui, por exemplo. Olha, salpeter, boa. Vou querer fazer possivelmente uma fábrica de salpeter no futuro. Isso é uma maneira bem bacana para fazer uma. Acho eu. Nunca fiz uma. Também o salpeter não é uma coisa que eu precise. Mas seria um projeto interessante, na minha opinião. Talvez até faça um vídeo especial. Eu estava a ver. Estou à espera dos meus 100 subs para fazer uma especial, muito especial, mas como é uma coisa que aparentemente ainda vai demorar, não vou começar já. Antes comecei a perguntar porque é que existem tantas beehives no meu território. Basicamente atualizei o Sonic Bees para o Magic Bees, que é o substituto, não, pronto, o modo que substitui, e adiciona novas hives e pronto, e adiciona demasiadas na minha opinião. Porque só aqui de baixo tem 4. Já para não falar as muitas, muitas, muitas aves que andam por aí. Não sei se já tinha mostrado isto, eu já comecei a trabalhar com as abelhas. Isto aqui pode ser um bom sinal. Eu tenho que tentar obter uma árvore, ou melhor, duas. Uma delas é muito mais fácil que a outra, apesar de serem as duas difíceis. Para fazer alterações no meu segundo piso. Porque eu vou ter ali diferentes. Dois tipos de madeira diferente. Vamos ver se isto é. Não, não é. Boa. É bom saber. E não, não é o que eu queria. Ainda estou um pouco longe de obter o que eu queria, por isso. Quer dizer, não estou longe, apenas estou com. Não estou com muita sorte. Pode ser. Pode ser. Eu não sei se pode ou não, mas vamos experimentar assim. Não me apetece agora analisar as abelhas. Eu costumo analisar sempre. Não me apetece. E pronto. Outra coisa que eu queria dizer é que também instalei recentemente um modo, o Mine Factory Recorded. Mine Factory Reloaded no server, que é um modo que para mim é novo. Vamos ver se eu encontro. Está aqui as coisas. Para mim é novo, mas para muitos de vocês provavelmente não é. Por isso, muitos de vocês, quer dizer, muitos de vocês esqueçam. Eu, pronto, gostava de dicas para saber mais ou menos o que é que tenho de fazer e pronto, coisas assim. Porque é um modo que para mim é novo. Aqui. Isto já vocês já conhecem. Eu não sei se vocês repararam, mas cá em cima eu estou a usar o mercúrio que estou a produzir para este grinder. Neste momento está só a fazer ferra-se, que é para também poder ganhar um shiny metal no caminho, que é uma coisa que vou precisar bastante no futuro, por isso é já também uma boa coisa. Este setup aqui está um pouco obsoleto neste pronto, neste agora já tenho aqui o painel solar ali,
Mas vai ter de ficar durante mais um bocadinho. Até eu ter energia decente. Pronto. Vamos embora, como vocês já sabem. Neste episódio eu não sei bem o que é que vou fazer. Eu estava a pensar ou uma rubber farm com o MFR, Manufacturer Revolted, ou então possivelmente automatizar alguma coisa, só que eu ainda não sei bem o que. Ah, by the way, já comecei com os mods over power suits, só que eu acho que estão um bocado bugados, não tenho estado a fazer muito. Pronto, eu vou ter de arranjar alguma coisa para fazer. Não sei bem o que. Mas logo se vê. Logo se vê nada, eu vou ter de arranjar. Eu agora não tenho assim. Podia começar com o Thumbcraft, mas eu não quero dar spoilers. Thumbcraft, por isso. Isso não pode ser. Ou uma rubber farm. Eu não sei se dá para fazer uma rubber farm com MFR. Podia começar a obter. Não, não podia. Podia. Mas aqui vem uma coisa. NA. O facto dos itens não aparecerem não ajuda, porque eu quero sódio. Não. Sódio. Não. Como é que eu vou encontrar sódio? Queria começar a produzir líquido sódio. Não sei se vai ser possível ou não. Nem sei se já estou em condições de fazer isso ou não. Eu apenas queria ver se era possível e como se faz. Sódio. Concrete. Não. Lazurite. Não. Sódio. Isto não é a mesma coisa. Não. Bem pessoal, estou de volta. Já sei o que eu vou fazer neste vídeo. Este, pelos vídeos, vai ser mais um episódio daqueles em que, pronto, fazemos coisas que normalmente não fazemos dos vídeos. São coisas que nós costumamos fazer mais off-camera, mas pronto. Vai ter de ser. Por isso, vamos já começar. Hoje à noite, ontem à noite, houve um mod que eu uso muito, que usava, que era o Reliquary, ficou disponível. Eu queria fazer aquela coisa, o Staff, esta coisa. Eu queria fazer isto e é por isso que vamos começar este episódio. Preciso de um Blaze Rod, dois Magma Crimes. Vamos lá, um Blaze Rod. Não sei se tenho slimes, tenho. Ah, mas não tenho coisa. Ok, no big deal de eu. Blaze Powder. E as coisas que vamos precisar. Então vamos precisar de gold, mas isso depois logo se vê. Vamos precisar disto e não tenho nether wart, acho eu. Esta coisa aqui, isto é apenas um vial. Eu acho que ainda sei como é que se faz vials. Acho que é assim. É. Boa. Vou vir buscar. Só preciso de duas, não estou em erro. Por isso, dois. E agora vamos precisar de todas aquelas coisas, pronto. Oh. Não tenho gunpowder, quer dizer, não tenho, tenho aqui. Gunpowder, olha, já tenho aqui o powder. O blaze powder. Agora não é do wart, é que em princípio não tenho. Ah, tá aqui. Boa. Agora glowstone, onde é que está glowstone? Está aqui. E acho que assim vamos poder craftar isto. E pronto. Isto vai consumir tochas. Por isso o que eu vou fazer é vir aqui e adicionar recipe para fazer tochas com coal. Torch berries, raw rubber. Sugar, charcoal. Ok. Eu acho que vou adicionar desta maneira. Só mesmo porque
Eu tenho muito. Tenho muita. Muito beeswax. E por isso acho que seria interessante. Caso depois não esteja a resultar bem, podemos sempre trocar. E como provavelmente a gente não sabe para que serve o Sojourner's Staff, eu vou já mostrar. Vou craftar aqui 512 tochas. Sim, é massivo, eu sei. Não se preocupem. Falta wood. Quer dizer, falta wood não. Isto é que está prestado para bem que se botasse estúpido. Porque se isto eu tenho. Eu só automatizei para spruce, não para oak. Mas supostamente esta coisa devia ser inteligente o suficiente. E isto também não. Outra coisa também está a acontecer que não devia estar a acontecer. Eu tenho 14 ou 13 CPUs naquela coisa. E isto devia ser super rápido a craftar. Mas prontos. Quase a terminar. E temos aqui todas as nossas tochas. Como podem ver, elas estão a ser consumidas pelo Sojourner's Staff. E eu já vos vou mostrar o que é que isto pode fazer. Que provavelmente é uma coisa que todos vão agradar. Todos vão gostar, pronto. E pronto, já tá a carregar ao máximo. Posso até colocar estas tochas aqui. E isto aqui. E basicamente o que isto permite, ainda bem que ficou de noite, é colocar tochas. Podemos colocar tochas da maneira antiga, mas também podemos colocar tochas mais longe, por exemplo, ali ao fundo. Obviamente isso vai consumir mais tochas para fazer tal tarefa. Como pronto, aparentemente é óbvio. Se não é, então alguma coisa está mal. O que nós vamos fazer hoje é, eu off-camera vou limpar esta parte aqui, vou avisar isto, mais ou menos, depois vamos ver como é que vai ficar, e provavelmente é que vamos aqui fazer uma farm de rubber do Steve Scart, porque agora a última versão do Steve Scart tem integração para árvores de mods, por isso devemos de poder fazer uma farm de rubber em princípio. Ainda vou ter de dar uma pronto, rever o vídeo onde eu vi isso do criador do Steve Scarts e pronto, vai ter de ser assim. Mas por agora vai ser isto. Eu vou voltar daqui a um bocado quando tiver feito algumas coisas. Bem pessoal, estou de volta. Como disse que ia fazer entre episódios ou entre partes, eu já tenho aqui o meu cart. Vamos ver o que é que eu lhe coloquei. Se conseguir, tenho o Reinforced Hull com Cold Engine, Solar Engine, um Hardened Woodcutter, Fertilizer, Side Chests, dois Internal Storage e 3 Exotic para poder cortar o rubber. Também alterei aqui a minha armadura, coloquei, atualizei o Modular Power Suits e agora já posso usar o capacete e as leggings. Bem, só decidi estas partes porque as boots, eu era para usar as boots, só que se nós fizermos, oh, tenho que ligar isto primeiro, nós saltarmos assim só vamos até ali, ou seja, não é suficiente, mas se fizermos o jump, pronto, e se colocarmos também o boost key, ou seja, esta aqui da Quantum Suit Boots, isto vai bastante mais alto. E por isso, em princípio, eu vou permanecer com estas boots. Eu apenas queria ver se era o que eu estou a fazer agora. Ai. Que é. Isto aqui é um Solar Generator e possivelmente também um Kinetic Generator. Aliás, vou já fazer os dois. Vou precisar de mais um Advanced Circuit e de um Shiny Metal. Para. Pronto, porque. Coisa e tal, né? Vamos aqui. Quê? Ok, eu não sei o que é que acabei de fazer, mas não pode ser bom. Ok.
depois vejo aquilo lá mais para a frente. Este Greg. Eu não faço ideia o que é isto. Eu acho que isto tem a ver com covers do Greg ou assim. Olha, boa. Crashei. Não. Covers do Greg, será que. Até aqui uma boa quantidadezinha de gente, 5 pessoas. O que agora só preciso fazer é arranjar tracks, que é uma coisa que eu acho que não tenho. Pois, aqui não tenho. E aqui também não devo ter. Então, vamos ver como é que se faz tracks. Este bug da pesquisa ainda continua? Uma pessoa tu avisa o NA para nada hoje em dia. Ai ai. Standard Having. Não, não quero fazer aqui. Quero fazer aqui. Bem, eu acho que vou preparar algumas coisas e tal. Ah, pronto, alguma coisa. E venho de seguida para podermos começar a preparar o nosso kart, que está aqui. Bem, estou de volta, já tenho aqui os tracks feitos, vamos já colocá-los. O meu objetivo é colocá-los aqui por baixo, mas para isso vou precisar de. Vou precisar da Wand of Eco Trade que eu pedi ao Dredd para me fazer, que ele é uma pessoa muito amável. Ele fez-me a Wand of Eco Trade e vou precisar também de algum dirt. Isto já deve chegar e sobrar. E para poder passar estas coisas todas para coisas decentes, tipo isso, assim. Não sei porque acho que isto está a usar mais do que devia. E olhem aí o meu grupo beta. Nice. E para quem dizia que talvez era suficiente, não foi assim muito. Foi um bocado arriscado. Mas pronto. Isto agora aqui já é dirt, só preciso colocar aqui umas tochas. E eu por enquanto vou fazer tipo assim. Assim. Isto é um bocado colocar blocos assim, eu estou a usar o Quiz Assist. Este, qual é que é este pilar? Ok, é o segundo. Sim, certo, certo. E assim fica quantos? Um, dois, três, ok. Três, não vi confirmar outra vez. Ok, ainda não me habituei muito bem com este modo de andar. Também habituado a usar a greve, sabem? Greve não, esquanto-me, leggings. E aqui vou colocar isto e isto, e aqui vou fazer uma track de outra de outro tipo. Ei. Acho que consegui recuperar as coisas algumas. Pronto. E eu queria fazer Advanced Detector Rail. Isto aqui. Preciso de dois pressure plates. E supostamente é fácil. Yep. Isto agora é assim e assim.
Pronto. Eu também vou precisar de alguns Mikkei polvos, por isso vou já. Para quantos é que eu tenho? Não tenho muito. Mikkei bom. Vou pedir para este craft de 32. Não sei se vou ter suficiente ou não, mas. Eu vou precisar de muito. Não sei se vou ter suficiente. Depois jogo que se vê. E vou substituir isto aqui por uma Advanced Detector Rail. E aqui vamos poder já colocar o nosso carro. É assim. Ai! Cuidado. Eu preferia que eu andasse nesta direção, por isso vamos dar-lhe uma em questão. Pronto, temos aqui as nossas coisas todas. A interface fica assim um bocado manhosa porque a última versão automaticamente ajusta. Eu costumo jogar aqui no large e assim fica menos coisa, só que o meu monitor é um bocado pequeno. Eu sou um bocado cego, por isso. Estou a usar. Ah! E é que estúpido! Que estúpido! E como é que eu não reparei nisto? Oh God! E anda fail! Que grande fail! Bem, eu depois também vou substituir isto por algo, por outra coisa qualquer. Eu até podia colocar aqui. Mas prefiro. Aqui as árvores de rubber também não vão crescer muito grandes. Bem, o objetivo também não é esse, por isso. Fica como está. Parece-me bem. Isto aqui é que não me parece muito bem. Eu vou ter de alterar. E ali também não. Pois, isto assim vai consumir muito mais coal. Mas vai ter de ser. Vai ter de ser. Eu aqui não tenho sinal. Deixa-me cables. Vou precisar também de um export bus e de um import. Tem de ser destes. E agora os mikebos vão passar por aqui. Porque não tem outro sítio para os passar, né? Só não passavam por ali. Vamos ver se eu consigo. E se tenho suficientes também. Isto fica um bocado bug, só que eu não tenho mais nenhum sítio para passar. Que eu. Ai ai ai. Convinha que eu fizesse isto no sítio certo, né? Sobe. Sítio certo e na direção certa também. Isto está. Já estou a ver que hoje o dia não vai correr muito bem. Sei porquê. Isto vai passar a ser aqui. Passa lá, homem. Sei que o buraco é pequeno, mas tu ainda deves conseguir passar. Agora estou a pensar, eu fiz com. Aqui não tem sinal. Não é aqui. Vou precisar afinal é deste e deste. Vai ficar export e aqui vai ficar import. Acho eu. Not connected to any managers. Ri. Isto é uma cabo aqui por baixo, para quem não sabe. Eu sei. É sério. Aqui isto entra, por exemplo, assim. Olha. Aprende-se coisas novas todos os dias.
Eu pensava que aquilo pudesse estar de qualquer lado, mas ok. No big dealio. Eu agora vou precisar de rubber tree saplings. Isso é que vai ser mais difícil. Vamos ver se eu tenho aqui sorte, porque eu todos os que eu tinha vendi. Odei. Ai, ai. Agora partiu aqui um bocado tudo. Olha, consegui um sapling, boa. Sobe. Eu digo os jampacistas, a porcaria sobe logo. Não sei porque aqui está com coisas. Isto descarrega muita a coisa. Mas quanto um boot. É por isso que eu não sei se devo usar isto para o resto da vida ou não. O problema é esse. Então, isto vai exportar isto. Isto. As rubber tree saplings também. Isto pode ficar assim. E o import vai importar. Não. Não vai dar. Não vai dar. Porque eu quero manter esta porcaria só com stack de coal e não temos red power. Bem, eu vou ter de pensar como é que vou fazer isto, volto já. Bem, depois de fazer um pouco de pesquisa, eu pronto, fiz aqui umas alterações, configurei isto assim. E isto ainda não configurei para ser de storage slots. E depois ainda vai faltar a parte do fertilizer. Mas isso eu depois arranjo mais tarde, porque fertilizer não é uma coisa que me preocupe muito agora, porque eu tenho nada a fazer rubber com Yuyu. Por falar em Yuyu, 425 Metafab está a ir bem. E eu acho que só falta mesmo é colocar aqui o coal. Eu tenho muito coal, por isso não me importo colocar aqui alguns bons stacks de coal aqui dentro. Não me vai fazer muita diferença. Isto não vai encher mais da maneira que está configurado, por isso não há problema. E acho que só resta puxar o kart nesta direção. É um bocado difícil puxar o kart assim, porque eu tenho um model, né, que é o Uphill Step Assist, que faz as coisas um pouco difíceis. E lá vai ele. Eu acho que ele não consome muito fuel, mas eu não tenho a certeza. E esqueci-me de fazer uma coisa. Porque eu preciso de saplings. Ele está aqui a ir com a velocidade toda, mas eu preciso de saplings. Pois. Onde é que eu vou arranjar saplings? Vamos perguntar alguém se tem. Enquanto isso, como eu sei que algumas pessoas podem não ter, eu vou. Vou vir aqui. Eu não sei se isto está a fazer. Está a fazer. Eu não sei o que eu vou fazer depois com estas vivas, mas depois logo se vê. Porque com o sistema que eu tenho é um pouco difícil controlar
Sneaky, sneaky. Só que acabei de cortar estas árvores, eu vou já à tua base. Oito sapinhos, só dem! Vamos lá. Vium! Eu vou querer. Tem, certo? Este carrinho eu vou ter de alterar. E é melhor colocar aqui o fertilizer de início, porque ele vai demorar um pouco a arrancar. Bem, depois faz-se isso. Eu vou agora no instante à casa da Gunas. Que é rápido. É rápido porque eu tenho estas. Uff. Assim. Em que de uma passada ando logo 300 blocos. Pronto, já estou mesmo a chegar. A casa do Gundas e do GC. O GC acho que já esteve a fazer um vídeo da base dele, mas acho que está. Acho que ele vai publicá-lo daqui a pouco. Se é que ainda não. Não. Pronto. Se é que ainda não. O coisou. O meteu a esta hora. Ele disse que ia meter para aí às 9. Por isso deve estar. Na greve é tão rápida. É bom assim, consumimos energia. O que é aquela coisa? É um pump, ok. Meu pump. Então, vamos lá. E o que é que eu vou fazer agora com todas estas rubber leaves? Plant balls, como é que eu não pensei nisso? Plant balls são boas coisas para fazer biomassa, para quem não sabe. Assim. Oh, claro. Porquê que estes tipos não metem isto no Word Dictionary? É tão mais fácil. E o resto pode ficar aqui caído. Isto. Os rubber saplings, ainda não sei como é que vou fazer. Isto pode também vir para aqui, para acabar de fazer os full circuits. E eu vou antes reconfigurar aquilo ali, por isso devo precisar mais um. Exporta. Tem aqui um. Boa. Posso guardar este track. Algumas. Vamos já ver aqui. Onde vemos Crystal? Qual? Vou colocar as plant balls aqui. Quem por um stack de obsidian? Oi, como é que tu diamantes? Diamantes.
Crystals. Se por acaso, segundo estiveres a ver este vídeo, eles. Os mundos que se criam pronto aviatórios são pronto, podem ter ou podem não ter, por isso. Vamos aqui ver. Isto aqui vai passar também a ser verde para seeds saplings. E vou colocar aqui rubber tree e para aqui. E vou eu acho que não preciso de mexer aqui, mas caso precisa, porque isto é para aqui, isto está a ser, está a ser, está a plantar aqui os rubber saplings, né? E pronto, eu acho que este episódio vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Espero que tenham gostado deste vídeo. Sei que provavelmente foi um bocado secante, mas pronto, foi o que eu consegui arranjar. Algumas vezes pode não ter sido assim tão secante. Eu acho que não foi assim tão secante. Pelo menos na minha perspectiva para estar a gravar. Mas se vocês acham que foi secante, então não posso fazer nada. Por isso. Bem, espero que tenham gostado e até mais. Boas pessoas, estamos aqui para mais um vídeo. Desta vez estamos no end e o Wiki indo lá para baixo. Porque a nossa coisa para começar é uma porcaria. Eu não sei quantos aos jogadores, mas eu vou jampar a Raiden. Oh my god, ia morrendo. Oh Deus! Ih. Oh Deus! Oh meu Deus! Ai meu Deus! E agora? Eu não sei porque, eu acho que se mandar para isto eu vou morrer. Eu acho que Olha. vou morrer. Preciso que alguém venha Olha, destruir vocês este estão topo. aí! Como é que vocês estão Vocês já aí? estão a minar! Estes tipos são estúpidos, vêm para cá minar! Vocês estão. Olha, Vocês nunca. estão burros, é que eu não tenho jetpack. Eu fui impulsionado com qualquer coisa para aqui, mano. Tipo, coisa. Eu quero ir apanhar aquilo que faz vídeo. Isso é que é bom, mas está toda a gente. Alguém deve ter empurrado. Está aqui toda a gente nos contra a minar e o dragão. Eu já estou a gravar. Eu não estou a minar. Eu também já estou a gravar, só quer dizer, está toda a gente a minar em vez de ir. Eu estou a ver se consigo subir. Eu não posso destruir torres, porque senão vou à vida. Eu posso, eu tenho. My God, vou Quer fazer. dizer, eu acho que também consigo, mas senão. Olha, eu já estou a destruir isto. Porque a minha armadura é bué da fraca, então se eu perco o meu coração com a porcaria de um punch. Ei, toda a gente tem que. Ah, faz força! Ah, estou mesmo bem aqui. Onde é que o gajo anda? Ah, já ouvi. Eu fiz vou. Uma para mim. Com uma seta e. Numa Olha. Acertei-lhe com a seta. Ih, sou mesmo fácil. Olha lá, canino. Eu é que estou aqui atrás do feito louco. Deixa-me entrar, deixa-me entrar. Não há espaço, faz uma para ti. Fogo. Ah! Pega um pessoal agora. O gajo voo é rápido. Aguentem-no. Está conseguindo dar um punch. Fecha a porta. Como é que ele está? Ainda só perdeu isto, meu. Estou a brincar. Sabe que eu fui. Porquê é que não me deste uma poção de strange? Estou a usá-la. Mas não estou, não. Queres uma? Faz força. Neste momento está a ser uma luta emocionante. Olha o cusco. Queres uma, Miguel? Queres uma? Pronto. Sim, quero. Eu já estou a ficar sem energia. Vou Só tenho 39%. Quer dizer, olha aí para outro sítio. Sei que sítio mesmo. Então onde é que está? Onde é que estás? Uma torre. Anda cá. Não! Vieses mais cedo! Calma. Era um gostoso de falecer. Eu não. Obrigado. Morre. Só tem 1 minuto e tal. Opa. Morre, cigano! Faz força!
É boa da rápido fogo! Sério, o gajo não deixa que é para lhe dar uma espadada na cara? Ai! O carinho tem que dar um lastro. Yeah, é que mesmo assim já lhe acertei com uma flecha. Só tenho mais 27% de energia. 79%. Ih, perdi o meu arco. O arco foi à vida. Cuidado, GC! É um tal aqui. Ai, babá! Epá! Eu bem sabia que devia ter feito a porcaria da Mining Laser. Não é por nada, mas é que quem quer que seja, já me dava a ser cortado. Anda. Morre cigano. Epá. Vá, estou sempre a cair. Eu só sei que eles trouxeram um molho de cenas e depois morrem. Yeah. Eu trouxe, só que tipo, eu até continuava a matá-lo, só que eu tenho 20% de energia. Quem é que me está a atingir? Sou eu. Há gente que veio para o End, mas não veio para matar, veio só para estar aqui a fazer coisas. Epá, não é por nada, mas é que fazer visita ao par de flechas que estão a passar ao lado. Tenho mais 14% de energia. E eu só acertei ainda uma vez no dragão. Está aqui coisas que fazem Iridium. Tá. Já acabei de apanhar de 4. Como é que isso se chama? Quem é que me atingiu? Não é para minar isto, pequenino. Eu é que mino, porque eu só tenho 14% de energia. Então eu não posso voar. A sério? Morre. Onde é que está o gajo? Temos de ver que ainda não morri. Já tem um hit, já tem um hit. Epá, ele já tem pouca vida. Não pode dizer que eu não fiz nada, tem um hit. Ah, eu também já lhe acertei uma vez com o arco. Vamos já matar. Pronto, agora ele já morreu. Vai morrer, ainda não. Vou ser eu a matar! Não fui eu. 9%! É melhor sair daí porque ele vai criar o portal aí. Toda a gente vai correr para a XP. XP! Onde é que está o XP? É pá, morram! Eu estou a apanhar o XP. Tenho 69 níveis. E eu tenho o XP, não recebi nada. Agora vamos minar. Era aquela coisa que fazia isso. Yeah, foi uma batalha de veras interessante em que eu fiz bué. Yeah. Foi. É verdade. Miguel, isto são colmeias? Tá. Sim, são. E o que é que isto dá? Abelhas, doendo. Ok. Vocês estão a ver os endermentos todos a tipo aparecerem e desaparecerem? Yep. Uhum. Eu não sei para que é isso, mas é bastante estranho. Ainda estás a gravar. E para quem disse que ainda estou a gravar. Mas já estou quase a acabar. Afinal sobrevivi, pumba! Agora chega aqui o francatão, está tudo bem. Oh, está aqui mais coisas que faz Iridium. Tu achas que faz Iridium? É Jesus. Não, são tipo uns que te confundem-se bué, que são amarelos. É. Eu já basei daí, LOL. League of Legends. E os pretos são o quê? O que é isto? Essa é Tungsten, eu preciso disto. Isto é para quê? Dá para fazer coisas avançadas do Greg. Aí também preciso. Vou precisar de um direito. E isto? Já achei aqui alguma coisa para fazer. Quem é que apanhou tudo? Eu ganhei o XP. Dog Yudra. Não! Não, desperdicei uma coisa para fazer ele. Só tenho um. O que aconteceu ao Vocês dizem que as coisas para fazer ele é preto, é amarelo. Yeah, confunde-se um bocado. Mas é muito raro. Yeah, é muito raro. Isto é o que isto é? Encontra-se bem naqueles tipos, no que o grego chama de asteroides, que são aquelas coisas que não tipo... A voar. Eu até é justo eu não ter ficado com nada porque não fiz nada, mas... Está ali mais uma coisa amarela, também. Olha o Gutens aqui a minar e não apanha o amarelo, só apanha a violina. Olha o Sardog aqui. Que grande, papai, para o outro lado. Só tenho 5% de energia, se cai aqui estão todos feitos. Como é que tu só tens 5%? Estás a usar a armadura. Eu estou a usar a greve, só que estás a esquecer que isto... Puf, pode dar rápido. Eu não sei porque estou a apanhar isto. Ya, aqui coisas que eu também não sabia que estou a apanhar. Eu não sabia que isso é visto e isto não serve para nada. Ya, e serve para quê? Sem ser para os dais. Eu já estive a ver só. Não sei. Estou a gravar.
Ah, é assim, o Dragon Egg é meu, não quer saber. Eu fiquei com 30 minutos. Não vale a pena vir buscar o Dragon Egg porque é meu. Eu também não. Se alguém me vier buscar o Dragon Egg é banido. Tinha pouco. Acho que já minamos o Ah, está aqui o Levine. Olha o flash. E o Wolf fica aqui? Wolf? Qual Wolf? O Wolf fica aqui a apodrecer. A apodrecer aonde? Okay. Não estou a perceber o que é que estás a dizer. Foi muito rápido. Olha, o que é aquela coisa verde? É o Levine. Olivina. E vamos só, como este vídeo já deve estar a ficar longo, espero que tenham gostado. E até mais. Olha uma coisa amarela, olha uma coisa amarela.